Vai vibrar mais esse telefone para o quê, pá? É. Alô? Ah, ok, é você. Sim, eu já te disse, eu já te disse. Tá bem, venha levar. Vir depois da manhã, podes vir depois da manhã levar teu televisor. Estou a ultimar, mano, não é fácil esse trabalho. Ei, não é para me zangar então, não é para me zangar. Isso é que eu não gosto. Isso eu não gosto, não é para me zangar. Estou a te falar, sério, não é para me zangar, essa brincadeira não gosto. Você, ser reparador não é fácil, vista, não? Estou a se queimar com estanho aqui, não sei o que que é. Você está a me zangar, eu penso que é o quê? Hã? Ainda está a me zangar para o quê? Vir levar depois da manhã, sim. Oh, tem que ter paciência, irmão. Sim, epa, eu disse que ser reparador não é fácil, mano. Sim, tenha paciência, mano. Ok, se é fácil, por que você não levou até o televisor e ir arranjando tua casa? Venha lá levar arranjar tudo na tua casa. Ah, não pode me estressar, pá. E agora, assim é que, e agora não há problema, sim. Vem levar depois da manhã. Estou a organizar teu televisor aqui. Oh. Tá mais, irmão. Falamos. Ei, como é que é, mano? Tô vendo como chamando. Tudo, tudo. Sim, vim ver aquele meu computador. Teu computador? Ah, teu marido mandou? Sim, sim. É, teu marido também é outro confuso. Esse que estou a falar aqui. Fez o que mais? O dia que veio aqui, eu disse, para organizar esta bateria, porque essa bateria não dava a carregar do laptop, sim. Não carregava, tinha problemas. Eu tinha que substituir algumas coisas aqui dentro. Ele veio aqui a falar coisas, não sei o que, lá até 2 semanas, eu disse, esse trabalho não é fácil fazer. Já está, mas já, tá já está, já está, né? Já está pronto. Ah, tá bem. Mas te informou quanto é que é? Não, não me falou quanto. É coisa, 1.800. Ih, mano, 1.800 como? É 1.800. Ih, bro. Mas está bem. Eu estou a dizer 1.800, está a reclamar 1.800 como? Sim. Mas quando era antes de arranjar, tu vais falar como? Não. Ah, arranja lá agora. Então 1.800, está aqui. Ih, mano, eu só tenho 1.000 meticais. O quê? Eu tenho 1.000 meticais? Sim. Não, deixa lá. Mano, vou fazer vai, assim. Não, vai, não aceito essa brincadeira. Vou fazer assim, vou te adiantar esses 1.000 meticais, depois não, vou te pagar 1.800. Então vou te falar uma coisa. Eu não crio amizade com mulher. É para teu marido confundir que tenho alguma coisa contigo? Não quero. Mas é possível. Não quero. Coisa. Manda lá teu marido vir pessoalmente. Ah. Eu não vou dar laptop. Ou me dá dinheiro. Não. Te deu quanto? Me deu só 1.000 meticais. Está aqui. Não é possível. Fala bem. Te deu quanto? 1.000 meticais. Está aqui. Está aqui. Está aqui. Liga lá para teu marido. Sabe, esqueci meu telefone. Liga lá para teu marido. Está aqui. Manda lá mensagem para ele. Ele vai ligar para ti. Eu nem creio. Manda mensagem para ele. É que vocês pensam que esse trabalho é fácil? É, sabe, mano, nem assim também, né? Já mandou para só guardar muito mensagem dele. Já mandaste mensagem para ele? Sim, já. É, essa cena do televisor, sabe? É que a maioria quando nos vê, nós já reparar isso aqui, pensam que não estudamos. Nem todos que estudaram têm emprego. Alô, amor. Alô? Oi, baby. É que quando cheguei aqui. Amor? Estou bem, estou com amor. Tô bem. E cheguei aqui. Só que esse mestre está me cobrar aqui. Disse que era 1.800. Tá bom, vou pagar. Cadê o transcrito? Mas tens que falar com ele, porque eu aqui não vai me entregar isso aqui. Alô, alô, mano. Sim, mestre. Sim, sim. Eu já organizei o laptop. Agora, o valor, você sabe, era 1.800. Dá a tua esposa 1.000 meticais para o quê? Vou transferir o dinheiro. Vai transferir na minha conta? Sim. Vai transferir quanto? Ela trouxe 1.000 meticais aqui. Ah. Aí tem 1.000 meticais. Eu dei ela 1.000 meticais. Então, terá 800 meticais que eu transferi. Mas eu não quero aqui estar a andar de casa para casa a cobrar dívida. Estou a lhe entregar. Posso lhe entregar? Sim. Posso lhe entregar? Sim. Estou a repetir e falar, posso lhe entregar? Senhor, eu não quero confusão contigo. Ok. Pronto, vai, mestre. Tá bem, já recebi. Tá bom. Vai aumentar mais 500. Até está a cortar, depois tem abuso esse. Está a cortar antes de eu falar outra coisa. Tá a ver? Você pensa que é o quê? Essas pessoas pensam que
pessoa de fato de ser reparadora pensa que nós não estudamos. Vai nos valorizar. Vai, Ninoque. Ah, de bravo. Você deixa lá essa vida de estar a reparar coisas podres para o quê? Hã? Eu estou a ganhar dinheiro fácil, não ficar a reparar coisas podres. Depois nem se sabe se vai estar bem. Vê lá, até hoje usa um curcunda para o quê? Hã? Usa um curcunda, mas não, pega lá isso aí. Esse é meu trabalho. Vou deitar coisa dos donos. Coisa dos donos, isso aí te dá quanto, você? Eu te dá quanto isso eu aí? Eu dependo daqui. Depende não, disso não aí, te dá isso. Quanto isso aí? Estou com bolo. Você quer cortar a amizade comigo? É só falar, até. Terminar não. Lá fora, esse comportamento não. Mano, não, que não é cortar a amizade. Ah. Eu vou te ensinar uma forma fácil de ganhar dinheiro. Não é você estar aqui a arranjar coisas podres. Aquela ideia de que eu te falei, criar conta no Facebook. Eu estou a ganhar dinheiro através de conta do Facebook. Como? Hã? Como? Como? Eu não te ensinei, mano. É simples. Eu, mano, criei uma conta no Facebook com o nome de uma gaja. Pus foto. Sim, sim. Uma foto de Yolanda Boa. Mas você conhece Yolanda Boa, como ela é? Papá, homens que estão a me conquistar, gajos que têm dinheiro só. Tá aqui! Você vai pensar que eu estou a te enganar. Mas João, isso tá não aqui. É indisciplina, isso você vai fazer. Mas indisciplina como? Eu que lhes mandei estarão a me conquistar. Não só porque viram aí uma conta qualquer ficar a conquistar sem conhecer a pessoa. Mano, assim, tem um cota que eu estava a bater papo ontem com ele. O cota, sabe, me enviou 500 meticais de crédito. Eu só pedi 50, me enviou 500 de crédito. Através daquela foto que está na... Através da foto, o nome que está lá. Porque o cota está a pensar que está a conversar com a mulher. Não sabe que sou eu. Ela não fica bem. Pô. Não fica bem como? Não, isso é burla, mano. Você tem que trabalhar conta própria, John. E agora isso aqui você pensa que é o quê? Mano, que não gosto de teu jabuzo, ouviu? Isso aqui achas que eu estou a fazer brincadeira? Eu assisto a trabalhar, ouviu? É por isso que estou a ganhar dinheiro. Agora tenho que trabalhar mais aonde? Você está discutindo... John, isso ali que você vai fazer não é bom, é burla. Não isso. É bom o quê? Estou te falar, é então, burla. Então te falar só para te doer agora. Eu vou pedir o cota 7 mil agora, você ver. John, essa vida não é boa. Não é boa, okay. Quero te mostrar, você a ver, tá aqui. Não precisa, eu nem vou ver essa brincadeira. Espera lá. Tá aqui, tu a mandar mensagem. Não tá aí mensagem? Tá aqui, já enviei, é só esperar só. O cota nem demora a responder. O cota quer me conhecer assim, só que eu também vou fazer maneiras de como estar a ligar. Espera lá, tá ligado. Agora quando ele te liga, tá ligado? Não, quando me liga... Atende lá. Atender quem? Atende lá. Não, espera lá, espera. Atender quem? Espera lá, eu quando me liga dou minha irmã para atender. Tu vai vir agora, mano, não. Quer dar minha irmã para atender, venho! Tá a ver aquele? Não é boa vida aquele ali. Não vale a pena um gajo estar a reparar aquele televisor. Não está a reparar o televisor só. Essa vida de indisciplina, nada. Ei, mestre! Como é que é? Qual a cena? Altamente, pá. Nice, nice, yeah, não? Yeah. Vamos lá. Naquele dia eu encontrei essa cadeira. Você não tem outro tipo de cadeira, Joe? Eu vim com abuso aqui num gosto. Eu não estou aqui não para estou abusar. Estou no meu estabelecimento. Eu sei disso. Quando você vier aqui, é melhor respeitar o meu trabalho. Está percebendo? Ah, esse comportamento. Não. Eu estou aqui. Tunaste essa minha aventura. Já está organizado. Já está tudo ok. Experimentar. Sim, está tudo ok. Tá aqui. Eu te confio, por isso aqui no bairro. Mestre que tuna minha cena. É você só. Não posso dar outro gajo, senão vai estragar. Eu dava um gajo, tá vendo do jeito que havia aí atrás? É. Mas a partir do dia que eu te dei, organizaste bem a minha cena. É como falam, amanhã quando ir outro sítio vai dizer também, ah, aquele gajo não arranja bem. Por isso que eu te dou sempre. Jô, é como falam. Tenho novidade. Você quando me veja assim, quando chama-me olhar, chama-me olhar do jeito. Você? É? De um jeito de um gajo matreco, fácil ser enganado. Ih, mano, não pode falar isso. Tem uma moça que eu paguei no Facebook. É, você vê? Uma cara bem lindinha. Parece, não sei, plasma de onde. Você viu? Não vai acreditar. Mas... Paguei no Facebook? No Facebook, mano. Assim, temos encontro amanhã. Sabe, ontem, foi antes de ontem, né? Lhe enviei um 500. Não, eu gosto de ajudar maninhas criancinhas. Essas meninas. Antes de ontem...
Transfiro 500. 500 medicais? Sim, antes de ontem. Agora não estou a ver bem. Não estou a ver bem. Você está a enviar uma pessoa que não, você não viu. Mano, que você não conhece. Estamos a ter criado toda a cena. Ih, mano, como responde nice. Oi, more. Antes de me ver. Oi, more. Mano, agora que dá se me ver cara a cara. A galha não vai desmaiar. Mas você está a gastar dinheiro? Não estou a gastar. Estou a fazer investimento. Não é investimento, você está a gastar. Ah, mas com aquilo de gastar. Eu ofereço dinheiro também. E gastar. Assim. Viu. Está me ligando. Está me ligando. Espera ele atender. Alô? Não. Espera. Vou te enviar, não é? Sete. Está me pedindo 7 mil. O quê? 7. Ok, espera, dá-me lá 30 minutos, vou transferir esse dinheiro. Mas também eu não sei como transferir dinheiro, né? Eu não 7 sei. Mil? Sim, 7. Tu vês? Tá te pedindo 7? Sim, mulher quero, que você não conhece? Quero pagar na faculdade. É de que província é essa? Fica aqui mesmo, Niassa. Aqui mesmo, Niassa? Aqui mesmo, Niassa. Que bairro? Só que bairro ainda não me falou bem, porque assim vai me falar depois de eu cruzar. Hã? Algo não está bem. Fale algo, você não pode me falar que algo não está bem. Não estou te informar que é algo bem. Não. Você quer parar não estar a brincar com criancinha, gente? John, vai se arrepender dessas coisas do Facebook, muitas pessoas saem a perder. Nada, não vou. Saem a perder. Estou a pedir enviar, John. Vou esse número aí. Estou a pedir enviar. Transferir eu? Sim, ajuda-me lá, John. Uma ajuda. Faz lá. Tchau. Sete. Pini, vou te dar. Tá te ligar mais aí. Ah, nada. Esse gajo é outro gajo de dívida, não vou lhe atender. Tá bem. Em vez de você pagar dívida, quero dar uma pessoa de 7 mil, pessoa que você não conhece. Eu quero investir, porque amanhã a gaja também vai começar a me dar também outras cenas mais precisadas. Então, faz lá. João. Sim, faz lá isso. Quero pegar minha cena também. Faz lá isso aí. Fazer mesmo, de verdade? Faz lá, transfere lá, o Pino vou te dar. Faz. Vai, coloca lá o número. O número é só copiar, se eu já copiei. Uhum. Tá aí, copiei o número. Haya. Aceita lá, confirmar. Eu vou fazer, é para me culpar. Pini. Já entrou. Assim amanhã, mano, vou encontrar. Mas não está a ficar apaixonado um desenho qualquer? Mano, desenho. No Facebook, no Facebook não mente. Você. Uma pita de qualidade, não quantidade. Qualidade. Você de ver até vai pode desmaiar, até pode começar a me invejizar no qualquer. Mas no quê? Já está! Estragou o papo. Já está! Estraguei o papo o quê, Cota? Estragou o papo. E nós estamos a conversar nossa cena, você dá vídeo também com outra cena que não tem. Também você é melhor levar teu coisa aqui. Nem me conhece, quer estar a se esgabar. Mas no quê? Já está, já entrou. Entrou o quê? Já está, já entrou. Já entrou. Aquilo que eu estava a dizer, está aqui, já está. São quanto? Já viste. Hã? Você, eu te disse, de largar esse emprego aqui, de reparar coisas dos donos. Viste como é fácil de agora ter dinheiro? Hã? Viste? Ih, Joe. Viste como é fácil? A galera não está me retornando a chamar, vai a mensagem, envia a mensagem que tá, recebeste, nem está me falando nada. Liga lá para ela. Viste como é fácil agora ter dinheiro, você estar aqui sentado. Eu mesmo no sofá sentado assim com quatro. Posso ter dinheiro. Agora você estar aqui a reparar nada, coisas. Nada, mano, meu dinheiro é limpo. Meu dinheiro é limpo. Teu dinheiro é limpo, agora meu dinheiro aqui é sujo. Tá me ligar depois. Tá me ligar. Não está a ligar para esse número. Tá me ligar. Qual o número? Não está a ver esse número aqui. É de uma pita. Mas você está a chamar aqui. Está a chamar onde? Ei, espera. Acho que saiu o número, deixa eu vou ligar de novo. Vou ligar de novo. Não você, pode... esses 7 mil não transferiste para esse aqui? Para quem? Espera que eu ligar de novo. Ajuda-me a desligar o telefone. Ei, eu falei! Esse número é qual? Atende agora esse número. Atende agora. Atende. Cota. Atende, sim, atende, quero ver. Se não sou eu aí. Alô? Pô,